Fala galera, sou Adriano Mancha do canal Tangente PDJ. Tô aqui com o Wagner Souza, vai passar uma posição aí pra gente. Beleza? Vamos lá, meu? Ó. Ele vai fazer uma transiçãozinha aí da meia guarda pra guardinha sentada de gancho, raspando na sequência, beleza? Então seria mais ou menos isso. Então lá na meia guarda, ganho uma esgrimada lá, pegada na faixa, sai no meu quadril e entra o segundo gancho. Sentei, vou laçar o braço dele, embaixo da maxila, vou cair lateral lá, colocando minha testa no chão, o pé de apoio aqui embaixo, subindo meu quadril lá, ó. Ou eu venho já com 100 kg, ou eu posso fazer a transição voltando também, tá? Vamos lá, mais uma vez. Lembrando que não posso deixar o meu adversário passar a cabeça. Recuo, entro meu gancho, subi. Já subo matando o braço do adversário para ele não apoiar essa mão no chão. Trago debaixo da maxila, caio lateral, chutando. Daqui, ou eu já venho montando. Ou passando por 100 kg, abraçando a cabeça, estabilizando lá. Beleza? Vou fazer um pouco mais rápido aí, às vezes fica mais interessante. Vamos lá. Subi. Acabei. Nossa! Boa. Obrigado, hein? Ô! Valeu! Valeu, galera! Ajudado, hein? Nossa! Get you hear me now?